Oi, Emma, bom dia. Olá, Tudo bom? tudo bem? E Ai, você? que bom, tudo ótimo. Que bom que você está aqui em São Paulo e que gostaria de aprender português. E eu fico muito feliz em ensinar. Muito bom. Então, vamos lá, vamos começar. Então, hoje nós vamos falar um pouco sobre gramática e depois vamos seguir com o livro, com alguns diálogos, Sim. tá bom? Cool. Então vamos lá. Bom, uma das coisas mais importantes é, semana passada nós já aprendemos alguns comprimentos e algumas palavras básicas. Você lembra de algumas? Do you remember some of the words that we learned last Friday?